Ô, João, boa tarde, beleza? Aqui, ó. Eu dei uma volta no carro, né? Olhei lá os dianteiros lá, cara, mas eu escutei um barulho da traseira, sabe? Aí, acontece aqui, ó. Olha lá pra você ver, ó. Aí fui inspecionar o da traseira, ela tá estourada, tá vendo? O motor traseiro tá estourado, ó. Não sei se ela pegar direito. Olha lá. O óleo escorreu, tá vendo? E o batente dele também tá estourado, ó. Dos dois lados, tá bom? Aí os da frente eu não percebi barulho, não. Beleza? E o mocinete já tá dando estalo ali, mas é muito longe, sabe? Quase não dá pra perceber, não. Mas tá, né? Mas dá pra esperar. Beleza? Mas o barulho mesmo é na traseira. No amortecedor traseiro. Tá bom? Falou.